A agroecologia é um caminho para promover a saúde por meio da agricultura, tanto de quem vai consumir aquele alimento, quanto dos agricultores e da própria terra. E para discutir um cultivo mais sustentável, a Embrapa Clima Temperado realizou um dia de campo sobre agroecologia na Estação Experimental Cascata, em Pelotas. As famílias do meio rural constantemente veem na agroecologia um jeito de se fazer agricultura com sustentabilidade. Mais de 850 agricultores familiares participaram do dia de campo de agroecologia. Foram 10 estações tratando dos mais variados assuntos. Um deles foi a cana-de-açúcar. A produção tem baixo custo no Rio Grande do Sul, o que facilita o cultivo. Mas o pesquisador Sérgio dos Anjos chamou a atenção dos agricultores para que escolham variedades que se adaptem ao ambiente. O Rio Grande do Sul possui inverno rigoroso, então uma cultivar que resista ao frio intenso é indispensável. A cana-de-açúcar no Rio Grande do Sul, ela é essencialmente da agricultura familiar, né? 97% dos estabelecimentos é de agricultura familiar. É, hoje tem em torno de 11 mil estabelecimentos da agricultura familiar que vive de cana, né? E ela representa, depois dos grãos, a quarta cultura de maior importância econômica, que ela vai desde a alimentação animal hoje até a parte de produção de açúcar, açúcar mascavo, o melado que está entrando na indústria. Mas os protagonistas do dia de campo foram outros. São alimentos ricos em vitaminas do complexo B, com fibras e minerais e que ajudam a reduzir o colesterol e controlar os níveis de açúcar no sangue. E não estão longe da realidade, não. Provavelmente fazem parte da sua dieta quase todos os dias. São as leguminosas, como feijão, soja, ervilha, lentilha e até amendoim. Qualquer grão em vagem é considerado leguminosa e não se resumem apenas à alimentação humana. O feijão de porco, por exemplo, serve para a conservação do solo, já que cobre a terra e evita a degradação. Alimentação animal e recuperação do solo também são outras das possíveis finalidades para as leguminosas. O ano de 2016 foi declarado o Ano Internacional das Leguminosas pela Organização das Nações Unidas para a Alimentação e a Agricultura, a FAO. O objetivo é dar atenção mundial para os inúmeros benefícios nutricionais desses alimentos. No dia de campo, a FAO esteve representada pessoalmente, dando credibilidade para a valorização das leguminosas. Porque nós sabemos que ela traz não só benefícios nutricionais, mas também resgata todo o conhecimento da agricultura familiar, dos povos originários, né, dos quilombolas, para um momento atual de promoção de segurança alimentar e nutricional dos países. A oficial ainda comentou que o Brasil possui uma grande diversidade de programas e medidas com a finalidade de ajudar o agricultor e que isso facilita muito o cultivo das leguminosas por aqui. Toda a amplitude de políticas públicas que existem para o fortalecimento da agricultura familiar, que de certa maneira é o principal produtor de legumes aqui na região, aqui no Brasil. Então, realmente o Brasil hoje é uma referência regional, né, com toda a sua área de políticas públicas, tanto de crédito, de seguro, de compras institucionais, né, de produção agroecológica. No dia de campo, o pesquisador Irajá Antunes destacou a cultura do feijão no Rio Grande do Sul e contou que a cultivar macanudo, variedade desenvolvida pela Embrapa em 1989, é conhecida por ter alta qualidade culinária. Possui tempo adequado de cozimento, bom tamanho do grão e sabor peculiar. Além disso, ainda possui altos índices de produção de grãos. É o melhor feijão preto para comer, esse macanudo. É um produto que dá uma feijoada boa, né? Sim. Vai comer um feijão muito bom. O Brasil é o maior produtor e maior consumidor de feijão do mundo. Hoje é o estado do Paraná que lidera essa produção. Mas o Rio Grande do Sul já esteve no topo dessa cadeia nos anos 80. Os motivos para a decaída são a falta de garantias e o baixo retorno financeiro do feijão em comparação a outros tipos de cultivo. Culturas como a soja, por exemplo, outra leguminosa, oferecem exatamente as vantagens que faltam na produção de feijão. O
pesquisador também lembrou o papel da agricultura familiar e da agroecologia na alimentação diária. Eu sempre procuro levantar esse aspecto de que o cidadão da cidade, né, o cidadão urbano, aquele que é consumidor, tem que começar a entender melhor essa questão da agricultura familiar e da agricultura agroecológica. Eu acho que assim, o caminho, né, que a gente tem visto na sociedade leva nessa direção, né? Porque hoje se busca muito um alimento saudável, né? A gente está vendo que está havendo uma série de situações e que provavelmente, ruins que eu digo, que tem como causa uma alimentação não muito saudável. Então eu acho que a agroecologia é um caminho para isso. Outra leguminosa querida pelos consumidores e tratada no dia de campo é o amendoim. Rico em vitaminas e minerais como cálcio e ferro, o grão é de ciclo curto. Pode ser colhido apenas 3 meses após o plantio. No Brasil, a média de colheita é de 1.500 quilos por hectare. Embora o Rio Grande do Sul seja apenas o 7º colocado na produção nacional, essa cultura é uma alternativa para diversificar o cultivo na agricultura familiar no estado. O principal amendoim cultivado hoje no Brasil se chama tatu. É um amendoinzinho vermelho, miudinho, que foi criado lá pelo IACEM em São Paulo. A cidade de Canguçu, por ser referência em agricultura familiar, é uma das maiores produtoras de amendoim do estado. E por ser tão presente na região, a Embrapa Clima Temperado vem trabalhando para recomendar cultivares para o Rio Grande do Sul. Canguçu é um município que tem muita agricultura familiar e o amendoim está atrelado à agricultura familiar no Rio Grande do Sul. E depois lá na região norte e noroeste do estado. As leguminosas ainda possuem mais uma função, beneficiam as abelhas. Se cultivadas em base agroecológica, podem fornecer néctar na época de florada, aumentando a produção de mel nas colmeias. E aí tem várias espécies, a gente tem uma lista delas, como por exemplo angico, maricá, vários engazeiros, plantas de forragem como trevo, ervilhaca, cornichão, todas elas são muito boas para as abelhas. Uma que é muito boa para as abelhas também, mas num sistema de produção de base ecológica, é a planta soja. A colza também, plantas de lavoura de larga escala, muito positivas para as abelhas, no caso da soja leguminosa, e que as abelhas beneficiam, mas obviamente com uso, pelo menos não de agrotóxicos, na época da florada. Além dessas, ainda existem muitas outras leguminosas. Se você quiser saber mais sobre elas e conhecer os tipos que a Embrapa trabalha, ligue para o número 3275-8208.